O meu nome é Michael Brithwell e estou aqui para vos apresentar um produto de design contemporâneo que vai revolucionar a sua vida e a sua respiração. Clima Mask Rico. Desta feita, um médico de Colónia, o professor Doblestein, inventou um novo processo de atacar as afecções das vias respiratórias através de um aparelho elétrico a que deu o nome de Clima Mask. Como o próprio nome indica, trata-se de uma máscara que permite introduzir o ar quente e seco nas narinas, na boca, na garganta e nos brônquios. Este aparelho, munido de um fio elétrico e de uma tomada de corrente, destina-se a aquecer e a extrair toda e qualquer umidade do ar circulante durante o tempo necessário para o completo restabelecimento das vias respiratórias. Contém uma mecha imbuída de essências balsâmicas que reforça a resistência das mucosas. Clima Mask Rico. Muitas experiências de laboratório mostram que a respiração produzida num ar temperado a 52 graus determina que os streptococos das numerosas vias respiratórias se refazem nas mucosas das narinas, da boca, da garganta e dos brônquios. O calor, ativando os pequenos vasos sanguíneos das mucosas, desenvolve a circulação. Os glóbulos vermelhos do sangue chegam mais depressa, trazendo consigo mais oxigênio. Os tecidos das vias respiratórias serão, pois, reforçados e terão possibilidades de resistir melhor a qualquer infecção. Muitos estudos bioclimatológicos realizados por vários médicos estrangeiros, principalmente alemães e americanos, provaram que o ar quente e seco do deserto diminui consideravelmente o número e a força dos micróbios responsáveis pelas afecções das vias respiratórias. Por exemplo, o clima do Egito é ideal para esse fim, bem como o do Arizona, segundo o famoso Dr. Dudley White, médico do presidente Eisenhower. Mas como é evidente, não poderemos enviar todas as pessoas afetadas para o deserto. É certo que as fricções, as cataplasmas, as inalações, etc., constituem paliativos normalmente empregues. Contudo, nada disto é eficaz definitivamente, pois as pessoas continuam a andar com o nariz entupido, os olhos a lacrimejarem e picadinhas na garganta. Hoje, em cada lar, contra todas as afecções das vias respiratórias, o inalador elétrico portátil de calor regulável, concebido pelo Dr. Doblestein, para a respiração de ar quente e seco. Clima Mask Rico. Clima Mask Rico é eficaz contra catarro nasal,
constipação, tosse, bronquite, asma onicorítica dos fenos, asma brônquica, amigdalite, inflamações da garganta e da faringe, sinusite frontal, nasal e maxilar.